E aí, pessoal, como é que vocês estão? Olha, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre pegadas de animais. Será que se você encontrar uma pegada no caminho, você saberia identificar? Qual animal será que deveria ser aquela pegada? E aí, fica comigo. Pernilongo aqui. E aí, gente, como é que vocês estão? Tudo jóia? Caiu aqui. Vou colocar aqui, ó. Beleza. Não é piolho não, porque eu não tenho cabelo, viu? Bom, como é que vocês estão? Tudo jóia? Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre pegada de animais, tá? No mundo inteiro, os animais eles passam por algum lugar e deixam uma pegada, né? Uma imagem, né? Imprintada na terra, no mato. No mato a gente não vai conseguir ver direito, mas no barro, na areia, e a gente consegue ver alguns traços e identificar alguns desses animais. Hoje eu separei algumas pegadas de animais brasileiros, né? De mamíferos brasileiros, e você vai receber ele, que é essa imagenzinha aqui. E você vai ter que pensar, olhar, ver o que que a sua cabecinha vai dizer com o desafio que eu deixei, tá bom? Mas ó, eu quero muito que você brinque assim, é tipo aquela brincadeira dos sete erros. Você vai olhar uma imagem, a outra que é igual, só que uma delas tem algumas diferenças e você vai identificar o que que é. Nessa atividade de hoje, nós vamos fazer exatamente isso. Tem pegadas, que são desenhos, e eu vou deixar três ou três pegadas reais, tá? De três bichos diferentes. Esses três bichos, você vai comparar essas três pegadinhas com a fichinha que eu passei para vocês, tá? Então tem os desenhos e tem a foto real. Você vai olhar, sabe? Olhar bem legalzinho, mas bem nítido, todos os detalhes e tentar descobrir qual dessas três pegadas, qual que é o animal dessas três pegadas. Ah, observe muito bem, porque assim. Duas, elas são fáceis. Uma dá para confundir bastante, tá bom? Então, fica com a explicação que eu vou passar agora, tá bom? Bom, então aqui a gente tem a pegada de um felino, tá? É a pata esquerda. Nós vamos fazer a biometria dessa pegada. Biometria é a medida que nós fazemos de animais ou parte dos animais, tá? Então eu tenho aí no nosso cantinho esquerdo superior uma descrição com pata anterior, A, B, C, D, E, F e pata posterior, A, B, C, D, E, F, tá? Que nós vamos fazer o tipo de medida. No caso desse desenho, a gente vai ter que medir ela inteira, tá bom? Porque com essas informações eu vou poder saber se esse felino é uma onça pintada, é uma onça parda, se é um gato do mato, uma jaguatirica. E o formato do desenho vai me dar uma característica específica da espécie que eu estou querendo estudar, tá? Então aí, na letra A, nós temos o comprimento desse dedo, desse terceiro dedo, que vai da esquerda para a direita, tá bom? Depois nós temos a letra B, que é a largura do dedo. E depois temos a almofada, que vai ser o C e o D, que vai ser o comprimento e a largura. E para finalizar, tem o E, que seria o comprimento total, né, da parte de trás até a pontinha do dedo, e a largura total. Essas informações, que é medido com uma régua, nós vamos colocar ao lado da descrição que está pedindo ali. E a mesma atitude, né, o mesmo procedimento, a gente vai usar na pata posterior. Então, se você tiver algum animal ou ver alguma pegada na rua da tua casa, no barro, o que quer que seja, vocês podem muito bem fazer essa medida aí para ir treinando, tá bom? Agora nós temos um pequeno teste de observação. São três pegadas diferentes de três mamíferos carnívoros diferentes. Tá? É a pata esquerda anterior desses animais. Na primeira pata, nós temos a pata de uma onça pintada. Na segunda, de um lobo-guará. E na terceira pata, de um furão. Todos os felinos, tirando o guepardo africano, todos os outros nunca vão deixar a marca da unha, tá bom? E alguns outros animais eles deixarão. No caso, os canídeos, a qual faz parte o lobo-guará,
ele vai deixar a marca da unha. O furão também deixa a marca da unha, mas ele não é um canídeo. Mas o que eu estou passando para vocês é justamente a questão de observação. É importante a gente observar para ver as diferenças. E agora, ainda no teste de observação, nós temos três pegadas de três felinos. Observe que elas são muito parecidas, mas são muito confundidas. A primeira é a onça-pintada, que você já sabe. A segunda é o puma. Observe que o terceiro dedo do puma, ele tem um formato que parece um triângulo, diferente do terceiro dedo da onça-pintada. E a terceira pegada é de uma jaguatirica. Se você observar, é um pouco diferente a formação dos dedinhos e também da almofada maior central. Então, essa observação que nós fazemos, ela é extremamente importante para saber diferenciar as espécies através da pegada. Então é isso aí, pessoal, né? Essas pegadas, né, quando a gente faz um trabalho a campo, os biólogos, nós observamos tudo o lugar, todos os lugares onde a gente passa, tá? E um desses lugares, sai, bicho. E um desses lugares é barro, é o caminho por onde esses animais estão passando. Às vezes choveu um dia anterior, ou às vezes tem água perto, o bicho vai beber essa água. Então a gente gosta muito de ir nesses lugares para observar, porque sempre tem uma pegada lá. Seja de mamífero, seja de uma ave, uma garça que vai comer um peixinho. A garça, as aves são bem mais difíceis de identificar, porque elas têm geralmente três dedos para frente e um dedo para trás. Então vários animais são com esse formato de pezinho, né? Mas os mamíferos não, tá? Toda essa atividade ajuda a gente no trabalho de campo. Às vezes a gente não precisa ver, por exemplo, uma onça-pintada, mas pela pegada que ela tem lá no barro, eu já sei qual que é. Então me ajuda bastante, tá? Olha só, se você gostou dessa atividade de hoje, pode compartilhar ela, tá? Sem medo, tá? Embaixo aqui, ó, tá? No YouTube, eu vou deixar um link para você entrar numa outra página, para você baixar as fichas, né? A ficha, que é o guia de campo com algumas pegadas de bichos brasileiros, tá? Com as principais pegadas de bichos brasileiros, tá? Pode baixar lá, imprimir, compartilhar e sair observando. E ó, eu lanço um desafio para você. Se você estiver passando pela tua casa em algum lugar e você vê que tem uma pegada, olha lá no seu guia, tá? Olha no guia que você baixou, que você fez a lição e tenta descobrir que bicho que é. Se é um cachorro doméstico, se é um cachorro do mato, se é um gato doméstico, se é um gato do mato, se é um coati, se é uma jaguatirica, é o desafio, tá bom? Se você gostou do vídeo, compartilha e dê um joinha, tá bom? Dá um joinha aqui, ó, aqui nesse aqui, ó. Dá um joinha aqui e tchau. Até mais. Fiquem com Deus. Pandemia, coisa séria. Não saiam de casa ainda. A gente precisa ficar em casa. Não é brincadeira. Ok? Tchau.